Fala galera, muito boa noite para quem nos acompanha ao vivo, para quem consumir este conteúdo em outros horários, bom dia, boa tarde, mas muito obrigado por desde já estar nos acompanhando. É o Jason, mais uma vez por aqui, episódio 10 do Diz Pra Mim. E olha, eu não divulguei essa informação aí nas redes sociais, mas hoje a gente encerra a primeira temporada. A gente vai dar uma segurada de algumas semanas e depois a gente volta com muitas novidades. E para encerrar a temporada tinha que ser especial, né? Tinha que ser em dose dupla. Se um piscininho incomoda muita gente, dois então nem se fala, hein? Incomoda muita gente. Rudimar, seja bem-vindo. Prazer. Ângelo Afonso. Estamos de volta. Coincidentemente, ontem foi o Dia dos Pais, então é sempre importante aí a gente poder bater um papo aí com quem faz história, quem tem história para contar aqui no Vale do Taquari. Rudimar já esteve com a gente aí alguns episódios, hoje retorna, mas assim, é importante repercutir um pouco da vida de vocês dois, que gera muita curiosidade. Não sei se vocês já deram entrevista junto, já bateram um papo junto, mas bem informal, a gente vai tomar uma gelada aqui hoje com a parceria aí da Salva. Grande abraço aí pro João Luiz Giovanella, galera aí que serão nossos parceiros. Por enquanto a gente ainda está em negociação, mas já tem aí uma gelada pra gente tomar um gole. E é boa. Boa? Aprovada? Demais, aprovada. Perfeito. Já é meu parceiro, viu? Só eu vou vir fotinho lá. Pode convidar pra estreia da segunda temporada. Não, tá. Perfeito. Ô, Rudimar, já é teu parceiro? Já é parceiro. Ô, Rudimar, vai lá dar uma sopradinha lá neles, lá pra nós fortificar essa parceria. Claro, claro. Dependendo da minha força, tamo junto, cara. Cara, o Ângelo também que é parceiro aqui dos projetos da Trip, já tá com a gente. É. Eu vou começar com o Ângelo e vou passar por ti. Vai fundo. Começa pelo melhor da família. Ah, né? Assim. Começa com o segundo melhor da família. Tá. Ângelo, tá no Vale do Taquari, recentemente não, já deixou a Rádio Grenal, mas tu tá nos projetos aí muito bacana aí, que é na internet aí. Conta pra nós aí como é que tá sendo essa experiência. Eu andei te acompanhando algumas semanas aí, é muito bacana essa nova formatação de fazer futebol. É, pois é, Jason, um abraço oficialmente aí pra ti, pra todo mundo que nos acompanha. E eu até comentava dias atrás, eu tive a oportunidade também de participar de uma aula de jornalismo esportivo pro curso de radialistas aqui da Univates, coordenado pelo professor Vanderlei de Brito, que também é meu dindo, meu padrinho. Grande Brito. Grande, uma fera, né, que ajuda na formação de tantos radialistas aqui. Passei por ele. Grande maioria dessa nova geração. É, a nova geração de radialistas do Vale do Taquari, que é muito boa, que é muito qualificada, costuma passar pelas aulas do Vanderlei de Brito. E eu falava que é algo inimaginável, se a gente voltar no túnel do tempo, 10 anos atrás, talvez até menos, 5 anos atrás, imaginar, pô, tô saindo de uma emissora em Porto Alegre, na capital, para me dedicar para um canal de YouTube. Fez o caminho inverso, né? É, exato. Mas é algo que o futuro tem nos apresentado. E não fui o primeiro, aliás, e também não sou o último. A gente tem visto esse movimento, pô, eu vejo fora do estado, inclusive. Tem apresentador, tem repórter deixando o canal de TV aberta, Rede Globo, por exemplo, para se dedicar ao YouTube. O Sérgio Boas agora, recentemente. Também, mais recentemente, outro exemplo aqui no Rio Grande do Sul. Trabalhando com Faridão, hein? É, exatamente. É, então a internet tem proporcionado isso. A experiência com a Trip aqui tem sido maravilhosa também, cobrindo futebol amador, futsal amador, dando espaço para o esporte da nossa região, que sempre... É, foi algo que despertou meu interesse, foi um sonho meu. É, eu acho que a Trip tem uma estrutura ótima, está pronta, né, para dar a atenção que o esporte da nossa região merece, profissional e ou amador. E acho que tudo isso veio numa hora que bateu também com outro projeto, que foi esse que você citou. A gente conversava também aqui nos bastidores, você já acompanhou, que aí tem muito a ver com as apostas esportivas, que está numa febre, o pessoal sabe, acompanha as casas de apostas, as mais diversas, patrocinando clubes, campeonatos, emissoras de TV, de rádio, jornalistas. E eu tenho trabalhado também diariamente no canal que pouca gente deve conhecer aqui na região, Academia das Apostas Brasil, que dá dicas de apostas para iniciantes, amadores e para quem quer também, de uma certa forma, se tornar um profissional, um trader, que a gente chama, ou punter, no mercado das apostas esportivas.
É um nicho muito específico, né? Um negócio que quem só quer acompanhar futebol está acostumado a consumir, como você utilizou esse termo, acompanhar transmissão de futebol no rádio e na TV, vai estranhar bastante, muito. Porque tem uma linguagem específica, termos, a gente tenta ainda assim ser o mais didático possível para quem está começando, mas que tem tudo a ver com quem quer apostar durante aquele seu momento de lazer, enquanto está assistindo, ouvindo uma partida de futebol. Mas é um canal que está crescendo bastante, recentemente bateu 50 mil inscritos, chega também a outros países, e não digo brasileiros em outros países, mas pessoas de outros países, tem muito português, angolano, tem também pessoas de Moçambique, os países evidentemente né, que falam português, né? E que também consomem esse conteúdo para buscar, de uma certa forma, uma evolução. Não tem uma casa esportiva específica, ele dá dicas. Inclusive, compara uma com a outra, dá um alerta. Assim, né, na casa A, a odd, né, que é no caso a cotação, por exemplo, 2-1, né, tá melhor do que na casa B e vice-versa. Ou esse mercado só tem na casa X, na casa Y. É justamente com uma liberdade para ajudar as pessoas que querem usar por lazer ou daqui a pouco até como uma forma séria de investimento, que assim é considerado coisa séria lá. Quem dá as dicas são pessoas que vivem disso, né, do mundo do trading esportivo, das apostas esportivas, e tá lá fazendo transmissão de tudo que é jogo, tudo que é campeonato. Chegou a fazer 4-5 jogos no mesmo dia. E quem diria, né, que um dia seria interessante para um narrador esportivo deixar uma emissora de rádio na capital por um canal de dicas de aposta. Mas foi o que aconteceu comigo. Como é que tu recebeu esse convite? Como é que tu entrou nesse mercado? Chegou através de um outro amigo e colega de trabalho, também relacionado ao mundo das apostas esportivas, que me indicou, me deu um toque assim, o canal que eu não conhecia, sinceramente, né? Tava começando, a Academia das Apostas Brasil está procurando narrador. E aí eu falei, tá, mas narrador mesmo? Narrador de rádio, de TV? E aí eu fui atrás, me informei e rapidamente tive uma conversa com o Josué Ramos, que é um cara aqui do Rio Grande do Sul, que é uma referência de sucesso como trader no país, dos mais renomados e bem-sucedidos apostadores do país. E me encontrei com ele e, enfim, entendi qual era a proposta. Eles faziam acompanhamentos sem narração, então ficava lá só o apostador profissional, vamos assim dizer, para ser mais didático, falando, mas tinha aquele momento que ficava um pouco monótono, porque, afinal de contas, a pessoa não é um narrador profissional, uma narradora profissional, e tem aquele momento, ainda mais no futebol, em 90 minutos, que o jogo pode ficar um pouco monótono. E aí, para preencher esse silêncio, esse espaço, eles pensaram, pô, vamos botar um narrador que vai estar preenchendo e daqui a pouco vai chamar mais pessoas, um público diferente. Tu acompanha algum jogo específico ou tu faz vários também com eles ali? Vários. Tudo que é campeonato, tudo que é jogo. Campeonatos que eu jamais acompanhei e não acompanharia, sinceramente, não fosse o trabalho da academia. Por exemplo, campeonato turco, norueguês, sueco, segunda divisão da Inglaterra, segunda divisão da Alemanha, segunda divisão da Espanha. A segunda divisão da Inglaterra é bom. Championship já me deu muita grana, dá então, muito gol. Isso é muito gol. Tá aí, ó. Exatamente. E, claro, jogos do Brasil também bastante, né? Série A, Série B especificamente. E a gente faz um acompanhamento sempre visando assim passar as dicas para o pessoal, mas o porquê está fazendo aquilo, né? Eu fico mais com a parte da narração, da informação. Às vezes atento em mais de um jogo. A gente tem sempre aquela coisa de muitos jogos interessantes no mesmo horário, uma concorrência, escolhe um, mas que a gente entende que vai ser o preferido do pessoal para apostar, para estar acompanhando, mas também tentar alertar e informar sobre os demais jogos. Ô, Rodimar. E aí? Lá quando era pequenininho ainda, tu imaginou que ia criar essa fera? Não, mas eu quando imaginei quando é que tu percebeu que o homem estava na... Não, no mas ele já estava assim com... O microfone dele era o controle remoto da TV. Então, quando eu não estava na sala com ele, ele começava a narrar futebol inglês, a Champions League e tal.
com 11, 12 anos, eu já narrava também, era para um, site... Web Rádio, né? Web Rádio Rondônia. É. Tinha, eu nunca vou esquecer também, que era o Esporte ao Vivo, um projeto lá de Rondônia. Tu tinha que do idade, Daniel, né? Brandão, 11 para 12 anos. 11 para 12 anos, Quando eu ganhei meu primeiro notebook, né? Isso a gente está falando de uns 15, 16 anos atrás, então, pô, né? Os primeiros notebooks que... chegaram aí com um programa, o SoundForge, que até hoje é muito usado nas emissoras de rádio, TV e tal, para gravar off. E o microfone, comecei a me gravar e daqui a pouco internet, essa evolução da tecnologia, fui, né, procurando, fuçando na internet e descobri pessoas que tinham o mesmo desejo, né, o mesmo sonho de trabalhar com jornalismo esportivo. Descobri o Daniel Brandão em Rondônia e depois num outro projeto da equipe Show de Bola, da Rádio Anexo e Reflexo, também um pessoal de Campinas. Inclusive tem um menino, o narrador, que tem mais ou menos a minha idade, que está até hoje crescendo bastante, que é o Gabriel Dias, que está na Rádio Jovem Pan de São Paulo. Então era isso. Eram todos assim, em casa, de uma maneira assim, de uma certa forma, numa pegada mais assim de hobby, de lazer, mas que queriam fazer daquilo a sua profissão, começando uma história, uma jornada. Então, quando eu comecei de fato no rádio, eu já tinha alguma experiência, alguma noção para aprender com erros e acertos. Cara, eu me lembro da época aqui da Rádio Emoção, ainda com o esporte acontecendo aqui, isso. Quando teve a tua transição para a Rádio Granal. 2013. Cara, isso, eu me lembro daquele período que eu acompanhava bastante. Hoje nem tinha 18 anos completos ainda, quando ele foi para Granal. Como é que é sair do interior? Fazia jogos do Lajadense, fazia um Amador. Salaf. E de repente tu chega na Rádio Granal. Um menino, né, cara? Digamos assim, as primeiras oportunidades assim lá dentro de fazer uma dupla Grenal. Como é que foi essa mudança toda de estrutura? Aquela história de não caiu a ficha. Eu comecei na Rádio Grenal. No dia seguinte, o Grêmio estava trazendo o Renato Portaluppi para sua segunda passagem, então, como treinador, né? Não essa última, né? Cheia de títulos, mas a segunda passagem, meados de 2013, tinha recém demitido o Vanderlei Luxemburgo. Demitiu o Luxemburgo num sábado e na quarta o Renato já estava em Porto Alegre para acompanhar um jogo treino no antigo Estádio Olímpico com portões fechados contra o São Paulo de Rio Grande. E o João Batista Filho, com quem eu já tinha um contato, uma relação muito boa também pelo pai, pelo Rudimar Piscinini aí na nossa programação diária na Emoção FM na época, né? Ele chegava sempre com informações da dupla Grenal, direto de Porto Alegre. O João Batista Filho me ligou e disse assim, tô passando na tua casa, lá em Porto Alegre, a gente vai narrar o jogo, o treino do Grêmio com o São Paulo de Rio Grande. Eu já também estava na Grenal nesse período, Estava na Grenal nesse período. Foi quem me indicou a Rádio Grenal. E ele estava na Guaíba na época. E coincidentemente, no período em que eu fiz a transição da Emoção para Grenal, o João Batista Filho também foi da Guaíba para Grenal. Então, sem imaginar, a gente virou colegas. E ele, um super incentivador, porque conhecia o meu trabalho na Emoção, comprou assim a briga na Grenal, disse, vamos fazer jogo treino, a Grenal está aí 24 horas ao vivo, pode fazer, as outras rádios jamais fariam numa quarta tarde um jogo treino do Grêmio, né? Gaúcha, Guaíba, Bandeirantes. E bota o Ângelo narrar, que ele é narrador e tal, narrava no interior. E no segundo dia... Mas até então tu não foi para narrar. Não, fui para narrar, mas não imaginava que seria tão cedo a primeira oportunidade. No segundo dia, né? Pensei, vamos me dar daqui a alguns meses um jogo das categorias de base, sabe? Um jogo com menos apelo para mostrar o potencial. E no segundo dia apareceu essa, assim, no susto. E foi um jogo muito curioso porque, foi no Estádio Olímpico, com portões fechados. Era jogo treino, então aquela coisa assim de troca, gelo, volta, total. Né? E assim, eu, João Batista Filho, mais ninguém. Não tinha plantão no estúdio, não tinha comentarista. Te vira, a gente foi lá, instalou... Naquela época, tecnicamente, em comparação com o que se tem hoje, não se tinham os mesmos recursos, então tudo era mais difícil, mais complexo. E tive que narrar Grêmio São Paulo de Rio Grande. E com uma característica que eu jamais imaginava, não poderia esperar. Era inverno,
Era jogo treino, São Paulo de Rio Grande entrou em campo com moletons, sem camisa. Quer dizer, não, que o narrador, para quem não sabe, usa muito o número da camiseta, né? Para distinguir quem é o Geiso, quem é o Rudimar. Respeito, São Paulo é o Flamengo, é o Palmeiras, tu conhece o cara, e aí, sem enumeração. E aí entrou todo mundo de moletom, beleza, vamos nessa, né? E a gente segurou aquela transmissão, foi legal. E ali eu já tive a minha primeira oportunidade. Mas é como eu falei, não deu nem tempo de sentir o frio na barriga. É um negócio que não estava combinado, não era imaginado e, assim, pegar ou largar, sabe? É a hora do vamos ver e deu para sentir, assim, de cara a responsabilidade que teria, até porque aquele jogo só a Rádio Grenal transmitiu. É, e agora entrando nessa questão rádio, né, Rudimar? Quem imaginaria que no Rio Grande do Sul teria uma emissora que falasse de futebol 24 horas por dia? Isso até então não existia um preconceito. Eu duvido que a Rádio Grenal imaginava lá atrás que se tornaria talvez o que é hoje. Isso era conversa de pai e filho, e como profissionais do rádio e ouvintes de rádio. A gente falava em casa, pô, qual é a chance disso dar certo? 24 né? horas 24 dia. Horas falando de futebol, vai ter público? Como é que vai ser a programação para não ficar cansativo? E mostrou que, graças à força das torcidas de Inter e Grêmio, eu acho que esse é o segredo. Não é algo que dá certo em qualquer lugar do Brasil e do mundo. É uma rivalidade tão forte quanto o Boca e River. Isso, né? Aí. Ou mais. Tanto é que a gente pega, por exemplo, São Paulo, Rio de Janeiro, quatro grandes clubes, e não tem uma rádio que fale, que teoricamente seria mais fácil com quatro times falar, né, de futebol 24 horas por dia. Já tentaram, né? Teria muito conteúdo. A Band Sport tentou, o Bradesco aquela vez? Mas aí foi mais abrangente, né? Foi época de Olimpíada no Rio. Mas não emplacou. Não emplacou, mas é porque não era só de futebol também, né? Foi para pegar aquela pegada olímpica, Rio 2016, e falar de outros esportes. Mas é a prova, né, de que a força da dupla Grenal permite isso. Maior rivalidade do Brasil, indiscutível. E só dá certo por isso. Porque tem colorado e tem gremista que quer saber todo dia, todo momento de futebol. Eles pegaram... O Ângelo Afonso não foi o único case de sucesso. Foi vários jovens que tiveram oportunidade, claro, que foram saindo, que foram para outras emissoras. Enfim, e até depois começou os profissionais sair das rádios já com renome e ir para a Rádio Grenal, enfim, se transformando no veículo que é hoje. Ainda quando eu cheguei lá, tinha assim um certo preconceito no meio, assim, porque pô, tinha muito estagiário... Né? Muita gente não acreditava que o projeto daria certo, eram muitos jovens. E no rádio em Porto Alegre, geralmente demorava muito para tu começar a ir para o ar, né? Como a gente fala, né? Pegar o microfone. Saia do interior para uma rádio grande. Não, e tu virava produtor, até tu pegar o primeiro microfone para fazer um treino do Grêmio, do Inter, para fazer uma entrevista, nossa, ia muito tempo. E na Grenal, o que começou a acontecer? Pô, foi contratado, estagiário, vai para o ar, vai fazer o programa junto. Então, tu tinha uma experiência mais cedo do que nas outras emissoras. Mas aí foi revelando muitos talentos que depois foram para Gaúcha, para Guaíba, para Bandeirantes. Todas as emissoras, todas as concorrentes têm alguém que passou pela Grenal. Pessoal que foi para fora também do estado e se deu muito bem. Também em outros meios, TV, na internet, agora, né, com os canais de YouTube. Então, acabou sendo um celeiro, né? Revelando também vários talentos e agregou também, quando eu cheguei lá, já tinha Haroldo de Souza, Pato Mori, o Farid Germano Filho, que hoje está muito famoso também, né, num canal de YouTube. E a gente aprendeu muito com eles todos, né? E depois foram vindo outros profissionais, como o pessoal que veio da Guaíba, Luiz Darcy Carlos Filho Seck, também, né? O Darcy Filho já estava na época, né? Entrou um pouquinho depois, o Rogério Belk, Flávio Dalpisol. Então começou a ter essa mistura, né, de quem era experiente e de quem estava começando a carreira. Eu acho que foi aí que a rádio deu aquele up dela, né, quando teve essa mescla. Deu um casamento legal, né, porque eu sempre disse, quem estava lá na equipe, né, os mais experientes, eles jamais deixaram os jovens assim para trás, de lado. Não, eles sempre procuraram ajudar, estimular, ensinar, dar um toque, dar um conselho. E aí eu e os outros jovens que lá cresceram, todos nós aprendemos muito, né, com os mais experientes.
Ô, Rudimari, tu que acompanha, como é que foi a sensação, assim, a primeira vez que tu viu o Ângelo lá? Eu vi que já tem várias fotos, né? Vocês fizeram jogos, cada um por uma emissora. Claro, legal. Como é que foi se encontrar lá a primeira vez? Foi uma sensação diferente, em canais diferentes, prefixos diferentes, né? E ainda mais numa escola com o Haroldo de Souza, um ídolo, um ícone, né? Uma coisa assim, uma referência. Eu fiquei muito feliz, até porque era um sonho do pai também, né? Pô, o cara está indo para uma escola de rádio importante e tal. Ele chegou lá, a Rádio Grenal, ele tinha dificuldade até de alcance, né? Era uma rádio com uma frequência menor. Só no AM na época. É, só, exatamente. Então foi um início assim, pô, mas já tinha caras assim consagrados. Hoje também é impensável, né? Como o rádio vai mudando nesses anos todos. Quando eu cheguei lá era 780 AM, virou 1020 AM, e aí foi para o FM, que era muito tradicional da Rádio Liberdade, que é uma emissora também até hoje com uma característica única e com um público muito fiel, que é o público da música tradicionalista, da música gauchesca. São os tiros aí da família Gadré, né? É verdade. O cara tem uma coisa, tem que reconhecer, ele conhece a rádio. É um visionário. Ele é visionário. O nome Grenal é muito impactante. A Rádio Grenal não é essa audiência gaúcha. Tem cara que é mineiro, carioca, não tem nenhum vínculo com o Sul. A Rádio Grenal atrai, ao menos tu ouvir uma vez ou outra. E é um pessoal que ouve. Que é uma coisa diferente. Evidentemente. E é um pessoal que ouve porque está carente na sua cidade, no seu estado. Não tem ninguém, nenhuma rádio de futebol, né, falando de futebol na sua cidade, no seu estado. Então, para eles, é melhor estar ouvindo, ainda que muito mais sobre o dupla Grenal do que sobre o time dele, né? Sobre as equipes lá do estado, da região dele, porque alguém está falando de futebol, pelo menos. E assim, é até algo que talvez nunca tenha sido comentado. O nome da Rádio Grenal já estava registrado, a marca, muitos anos antes. Então, para ver como o Otávio Gadré é um homem à frente do tempo, visionário, um cara que indiscutivelmente sabe fazer rádio de sucesso. Eu bato em cima disso, eu venho do rádio também, apesar de não estar atuando hoje. O rádio nunca vai morrer. Não. Porque seria muito mais cômodo eu pegar meu celular agora e buscar alguma informação de Inter, de Grêmio, de categoria de base, mas não. Segue uma rádio 24 horas, eu com sou comercial, que, com tudo. No meu carro é rádio. Eu sou do rádio. Não, e assim, ó. O que a gente está fazendo aqui é rádio na internet, exato. Né? É rádio para assistir também, e para ouvir, exato. Mas também está ouvindo, e a gente está basicamente aqui num programa de rádio, então o rádio foi se adaptando. Agora nesse curso do Vanderlei de Brito, no curso de radialistas da Univates, foi algo que eu estava debatendo lá com os alunos, o que é rádio? Hoje o profissional de rádio vai ter que ter a desenvoltura para estar na frente de uma câmera, para o podcast, para gravar para as redes sociais, para fazer uma matéria para o digital, para escrever nas redes sociais. Então o rádio foi sempre se adaptando, mas nada mata o rádio. Não é só como antigamente. Hoje tu costuma saber conhecer já o rosto de quem está trabalhando em rádio. Antigamente ficava aquela magia assim, o pai pegou essa época. Eu peguei época que tu tinha. Que imaginava, sei lá, um. É, 1,90m. É, 1,90m, vozeirão e tal. Depois vai ver, se decepciona. Até a questão da voz, né? Antes tinha que ter aquele vozeirão impostando. Ah, antigamente era assim, né? Chegava lá, chegava. Oi, tudo bem? Né? Hoje não. Isso eu vi até na publicação do Dandan, narrador do Sport TV, né? Ele colocou nas redes sociais a história dele. Que anos atrás, quando era um adolescente com o sonho de trabalhar em rádio, alguém disse para ele: com essa voz tu nunca vai ser narrador. É que ele é de ter um vozeirão. O cara tá narrando no Sport TV, Eu ouvi toda a moral. Eu cansei de ouvir, tem voz de taquara rachada, parece que trabalha em rádio. É isso aí. Sabe? Mas enfim, como a gente disse, é evolução. Hoje o rádio tem muito talk show, é muito mais bate-papo. Claro, tá exatamente. O entretenimento. Exatamente. Hoje, o pessoal quer ouvir aquele claro, bate-papo. Claro, evidente. Mensagem no WhatsApp, o isso pessoal aí. Mandando um áudio lá de 30 segundos. Não deixa de ser um bate-papo oficial. O noticiarista, antigamente e recentemente, tinha que ter vozeirão, né? Exatamente. Lembra? Aqui fala o correspondente Renner, Milton Jung. Hoje não, hoje é falado o negócio, não é mais o negócio, tem que ter um vozeirão para fazer notícia, né? É ou não é? Exato. Antigamente não. Só o cara que lia a notícia tinha vozeirão. Não tinha meio termo. Ou tu tinha o vozeirão, ou tu não ia fazer o correspondente Renner da época. O Milton Jung fazia. Ninguém fazia, porque era o Milton Jung que tinha que fazer, porque tinha um vozeirão, né? Então não adianta, o rádio mudou. Mudou e mudou e se moldou, né? Eu acho que é um dos meios de comunicação é aquele que mais se encaixou.
Que loucura agora as rádios aí fazendo a transmissão da narração. É. Eu sou um que acompanha muito isso, acho bacana. É. Vocês dois passaram por isso, mas uma câmera no teu rosto, ali te acompanhando. Mas o ouvinte tem curiosidade, o ouvinte desperta curiosidade. Eu sou um que até hoje gosta de estar no Facebook, Tupi, Globo, Jovem Pan, eu fico ali girando, é legal. Tu vendo o cara fazer o jogo. Os caras imaginam tá onde? Pô, tu tá numa cabine lá em Vacaria, com frio te pegando, o Beira Rio também. É, infelizmente eu não tenho uma infra boa para a rádio, não tem, né? Então o pessoal deve estar numa cabine confortável. Agora, o senhor não, tá lá com o vento pegando, a chuva, quando pega o vento, te empurra. Então é legal isso aí. O pessoal tem essa curiosidade. E é legal, é muito show. Até hoje eu tenho, imagina o ouvinte, né? Exato, imagina o ouvinte. Poxa, o rádio é sensacional. Não. Copa do Mundo chegando, Ângelo. Tu vai ter trabalho agora nessa questão de aposta, né? Bastante. Desde que eu entrei no canal da Academia das Apostas Brasil, que eles sempre falaram, entrei ano passado, eles falaram, ano que vem, agora, esse ano, é ano de Copa, né? Tem que aproveitar, vai ter muita procura, porque é aquela coisa, é um fenômeno que até quem não é muito do futebol, para assistir, e daqui a pouco, agora nesse contexto, também para apostar, né? Quem costuma apostar em outros esportes, é o momento que a Copa do Mundo acaba roubando a cena, vai ter também as casas, evidentemente vão chamar, vão, né, vão jogar a isca, vão fazer promoções, né, terão assim, de certa forma assim, uma rotina, um expediente diferente, então esse vai ser o boom, com certeza. Tá, tu trabalha, mas tu faz uma fezinha lá também? Ah, com certeza, e aprendi muito, eu era um apostador amador com zero conhecimento técnico, vamos assim dizer, estudo sobre apostas, e é muito mais assim naquilo que conhecia do dia a dia, do trabalho, mas depois passei a acompanhar de uma maneira mais profissional, com uma lógica. Mudou muito assim, a minha lucratividade, assim, meus resultados melhoraram bastante, só no dia a dia. Serve as dicas do homem, hein? Tu já entrou nesse meio. Não, eu não entrei, eu aposto nos celulos dos outros, porque daí eu vou me viciar, cara. Eu apostei no Santos contra o Curitiba semana passada. Deu 142 pila, eu joguei 40 pila. 40 e pouco. Aí eu me entusiasmei. Outro dia não tinha mais nada. Não, mas é, sabe, tu lá, entendeu? Eu nem tenho vontade de ensinar. Não, o Santos ganhou o Curitiba lá e a aposta era 4 por 1. O Curitiba, o Santos pagava 4 porque o jogo era em Curitiba. Eu apostei. Ah, e tava. E aí ganhei, pô, outro dia foi tudo. Tudo bem, né? Se entusiasma, não, né? É, mas é verdade. O cara tem que ter autocontrole, o cara tem que saber lidar com isso, senão. Pô, é interessante. Ângelo, nessa tua vinda pro interior, assim, o que eu vejo? O jovem ele quer ir a Porto Alegre, quer trabalhar nas rádios da capital. Tu fez o inverso. Quando tu tomou essa decisão? Não teve aquela questão do próprio ego, Rudimar? Quando tu soube disso, pô, vai doeu, deixar o doeu. Rádio. Pô, vai? Impactou. A gente estava conversando sobre isso. Estava mais convicto do que... E já tinha me alertado, eu achei, mas ele não vai. E eu fiquei sabendo pela rede social da Rádio Grenal. O difícil é oficialmente, chegar, né? Oficialmente, eu fiquei sabendo pela rede social da Rádio Grenal. A Rádio Grenal fez uma carta de despedida lá, tal. Muito obrigado pelo serviço prestado, valeu, já foi, blá, blá. E eu, quando eu vi aquilo, o Brunetto me ligou, o meu chefe. Na hora, aí eu... Ah, meu Deus. Só que ele estava me dando a letra. Pai, eu vou sair, eu vou mudar... Tem outros caminhos e tal. Mas aquele negócio do rádio, eu sou do rádio. Ah, tu não vai fazer isso, cara. Dá um tempo aí pra minha cabeça. Ele fez isso, mas tudo bem, segue o caminho. Não, mas ele vai voltar pro rádio. Em algum momento ele vai voltar pro rádio. Ao mesmo tempo. Menos ou mais, uma hora, duas ou três, ele vai voltar pro rádio. Porque ninguém assim, sai do. Né? Ninguém consegue sair do rádio. Literalmente não. Mas é tu que pode aí ganhar tá, mas três é megas. Três mega cena a fio. Tu pode acumular mega cena, mas um dia tu pega o microfone de volta. Mas eu ainda faço rádio, né? De uma maneira diferente. É por isso. Freela, eu vi esses dias na ABC. Exato. E aquilo que eu falei, o que eu faço no YouTube, pra mim, pô, tô narrando, tô fazendo aquilo que eu gosto. Eu gosto de narrar. E... A decisão foi de uma hora pra outra ou tu pensou? Não, já era algo que vinha sendo pensado, mas faltava algo que me desse, assim, uma... garantia de uma estabilidade, assim, pô, se eu sair de uma rádio em Porto Alegre, vou conseguir melhorar, correr atrás dos meus sonhos, né, aquela coisa assim, ter uma boa estabilidade, e aí quando surgiu isso da Academia das Apostas Brasil, foi possível, mas era algo que eu vinha alimentando há meses, porque também chega
uma hora assim, quando você sente assim, pô, bateu no teto, e agora? Posso fazer o que mais? Crescer para onde? E aí, eu particularmente, né, pô, tô muito novo para sentir que bati no teto, que não tenho para onde crescer, então vamos atrás de outros caminhos. Então, foi algo que pelo menos desde janeiro de 2021 eu vinha preparando. E ali de agosto para setembro foi possível dar esse passo. E eu acho que em outubro o Rudimar, como pai, já viu que foi melhor, né? Que a mudança surtiu efeito. Que só na fatura do cartão de crédito. Na fatura do cartão de crédito então, foi melhor. Então, filho, valeu, segue. Se tinha alguma dúvida, né? Tá aqui para ti, ó. Tudo bem, o dia 10 hoje eu pago. O que eu percebo, assim, Ângelo, tu tem mais tempo para viver, vamos dizer assim, né? Tá podendo aproveitar um pouco mais. Né? É uma vida que, assim, tu tem que trabalhar bastante. É, exatamente. Mas, assim, ó, tu faz o teu horário, de certa forma, tá num home office, que para quem, né, morou em Porto Alegre, isso é uma percepção que muitas vezes a gente não tem morando aqui no Vale, que é maravilhoso, e eu voltei para cá por isso. E é algo que me faz dizer assim que eu não tenho a intenção, a vontade, o desejo de voltar a morar em Porto Alegre. Mas assim, Porto Alegre, pô, tem que trabalhar. Tu já te organiza para no mínimo sair meia hora antes. No mínimo, né? Dependendo da tua rotina, da distância do trabalho. Mas no mínimo tu vai sair meia hora antes, voltar meia hora depois para ir almoçar com um amigo ou com um contato profissional. Mesma coisa. Então tu vai perdendo muito tempo de vida. E tu podendo fazer um home office, no meu caso lá, morando em Encantado, pô, não tem, só isso não tem preço, o tempo a mais que tu ganha de vida para fazer coisas tuas, assim, né? O teu hobby, para ter o teu momento de lazer, de tá fazendo um exercício, uma atividade física. Então, tudo isso eu fui pesando. Agora, é aquela coisa, ao mesmo tempo, tu aprende que tu tá fazendo o teu horário, mas tu tem que tá trabalhando, tu não pode, né, te deixar assim, bom, agora eu, né, vou trabalhar menos, muito menos. Não, eu até tenho feito muito mais jogos, muitas vezes, muitos dias eu trabalho muito mais do que trabalhava anteriormente. Em domingo, por exemplo, ontem você fez 4 jogos. Ontem fiz 3, sábado 3. Fiz 3 jogos, são 6 horas ali por fim de semana só de bola rolando, mas tudo isso é calculado, né? Tu, pelo menos tu sente assim que vai ter um retorno, se quiser botar assim, o pé no freio um pouco, pode. Então, isso não tem preço, né? Não é aquela vida de estar cumprindo escala, de bater ponto, que a gente teve a oportunidade de viver em outro momento. E a gente, eu vou cometer uma inconfidência, eu não vou revelar prefixo, mas o Ângelo, 2 semanas atrás, teve uma reunião em Porto Alegre para voltar, numa outra emissora de Porto Alegre, e não aceitou o que foi proposto. E não vou usar o prefixo, era para um dia certo, entendeu, né? Mas isso é da vida. Mas ele, o seu filho, faz o que te fizer bem e tal, vai lá e analisa. Mas ele já foi dizendo, pai, fica tranquilo que eu estou voltando. Ele já foi voltando, né? Mas é isso aí. Sabe, isso é valorização de um trabalho feito, né? É. Ângelo, mas assim, mesmo estando fazendo home office dentro disso, tem toda uma preparação. São 4 não jogos, dúvida, né? Não tem 90 dúvida. Minutos cada jogo, imagina. Mas é um pique diferente, né? Eu não aguentaria, por exemplo, e nenhum narrador aguentaria fazer 3, 4 jogos no pique que a gente faz aqui para, né, tradicional, para uma emissora de rádio no mesmo dia. Mas aí no YouTube já tem essa pegada, né? De olhar quem está participando, comentando no chat, é mais conversado, tu foca mais a narração naqueles acontecimentos que tem relação com as apostas sugeridas pelos colegas ali do canal. Então, por isso que também, assim, pô, se um dia eu precisasse, Rudimar, quebra lá para mim, pô, vai ter alguma dificuldade até acostumar a fazer esse trabalho. Com certeza. Porque é outro vocabulário, é outra linguagem, não é a linguagem do rádio. 90% das vezes não é a linguagem tradicional do rádio. E aí vai ser complicado, não adianta. É, até porque tu tem um incentivo para apostar, tu dá dica para apostar, o quarto escanteio, o quinto escanteio. São coisas que o narrador no rádio não costuma marcar, né? Quando os escanteios tem jogo. O comentarista até anota depois, mas o narrador nunca vai dizer o quarto escanteio, o quinto. Então, vai mudando um pouco. Por isso que dá para aguentar fazer 3, 4, 5 jogos que eu já fiz no mesmo dia.
Tu já ficou acompanhando certamente, né, Rudimar, ao vivo, essa formatação, forma de trabalhar. Claro, evidente, óbvio. Dá para encarar? Não, eu não. Tô fora. Fisicamente, eu tô que nem o Diego Souza, meio tempo, para dar um toque diferente, dar um jogador ser mais experiente. Não, não dá, né? Deixa o menino correr. Não dá. E Ângelo, o Rudimar, várias vezes já conversei com ele. Pô, ele narra jogo até de bolita, se botar ele a narrar. O Ângelo, sim. Tu tem essa versatilidade, né? Ele narra beach tennis, que é uma coisa... narrando beach tennis, como é que se faz para narrar essa... Eu ia justamente entrar nisso. Tem que gostar do esporte, tem que observar. Como é que o narrador se prepara para isso? Mas isso vem do Ângelo Afonso, assim, antes de ser narrador. Vem do berço, assim. Tá aqui o pai para dizer. Eu sempre parei para assistir qualquer esporte. Até a Fórmula 1, hoje eu fazia o off-tube em casa, né? É. Então, assim, eu nunca fui só do futebol. Claro, o futebol move, né, uma paixão indiscutível, um número de pessoas incomparável, né, em todo o planeta. Mas eu muitas vezes tenho tanto prazer quanto narrar futebol, narrando uma partida de basquete ou acompanhando uma partida de basquete, uma partida de vôlei, de futsal, de o basquete bem jogado é bom também, né? Hoje então, eu fazia NBA quando estava aquela rádio. Mesmo os tempos de Bira como torcedor aqui. O Bira no NBB ou depois narrando o Bira no estadual de basquete. Eu não sou aquele cara... Ah, mas é basquete, é vôlei, que chato, eu preferia estar no futebol. Não, eu sou do esporte, eu gosto muito assim. É desafiado, é importante. Eu te vi na reportagem do basquete esses dias. Então, exato, eu fiz pro pessoal do NBB e acho tão prazeroso quanto. Ali eu não estava nem narrando, estava como repórter, era um outro desafio, uma outra função. E poderia, vários dias que eu fiz basquete, poderia estar narrando futebol. Né, pelos convites que eu tinha, né, para fazer o trabalho freelancer que a gente chama no meio, mas eu preferi estar lá, né, fazendo basquete. Então eu gosto desse desafio, eu acho que é muito importante, né, que a gente esteja sempre formando, incentivando os profissionais da área a terem contato com outros esportes, porque depois, a cada 4 anos, né, quando chega o ciclo olímpico, vai exigir do cara, né? E muitas vezes... O pessoal discute muito, debate muito. Ah, surgiram os especialistas em tal esporte, né? Em tal modalidade. Eles aparecem a cada 4 anos, depois ninguém ouve falar de tal modalidade. Então, isso é muito bacana. E por isso, boa parte das minhas referências sempre foram os caras que eram narradores de futebol, mas muitas vezes nem o principal narrador de futebol de uma emissora, mas eles se destacavam porque narravam outras modalidades. A gente tem um exemplo para citar, Jader Rocha. RBS TV nunca foi o primeiro. Hoje é um cara polivalente na NBA, né? Naga futebol, naga vôlei. Quer dizer, o cara tem que ser eclético, é importante, né? E aproveitar as oportunidades. Porque a velha guarda, tipo Haroldo, vamos citar, Haroldo, Pedro Ernesto, essa velha guarda é só futebol, né? Futebol. Não tem, tu nunca vai ver o Pedro Ernesto narrar vôlei nem o Haroldo narrar basquete. Então, mas é aquela velha guarda, era futebol, era bola rolando. Então, essa nova geração tem esse... Entendeu? E eu acho que essa é uma boa dica, um bom conselho para quem quer ser narrador ou para quem já é narrador, mas ainda tem muita carreira pela frente, tentar não ser só um narrador de futebol, mas de fato um narrador esportivo. E a gente fala muito do Rudi, mas como é que é a mãe no meio disso tudo? Pô, já tem o Rudimar ali fazendo futebol, acompanhando. A tua mãe acompanha também, gosta... Como é que é a relação dela, vendo a tua evolução também, na mesma profissão do ela gente? vai corujando, né? Ela sempre soube que ia perder, né, também o filho nos domingos, nos feriados. É uma coisa clássica, né, de quem tem na família alguém que trabalha com esporte. Mas ela vai corujando, assim, acompanha, fica feliz, né, quando é um trabalho de destaque... Isso é muito bacana, né? Vira e mexe, recebe um abraço na transmissão, né? Às vezes eu mando um abraço para testar, né? Sem saber, ela não disse que tá ouvindo, manda um abraço para ver se retribuir depois, se falar que ouviu, é porque tava lá, né, prestigiando. Mas isso é bacana, sempre foi uma incentivadora. Dona Nádia, um beijo para ela, porque não é fácil, aquilo que eu falei,
Ela, por exemplo, é da área da contabilidade, né? Trabalha de segunda a sexta, 18h30 da sexta, beleza, só volta na segunda-feira, e a gente não, né? Tá lá no sábado, no domingo, batalhando. Eu hoje no home office, morando com ela, acabo enchendo o saco dela um pouco, né? Ela chega cansada do trabalho, né? Da manhã e tarde no escritório, e tem que ficar ouvindo alguém ali gritando. Quer dizer, aí tem um narrando na sala. Na sala, no quarto ao lado ali, sei lá, né? Narrando até meia-noite. Mas faz parte, são escolhas, e ela sempre foi uma grande incentivadora. Mandar um alô aí pro Gabriel Farias, grande Rudimar Ângelo, acompanhando falar. Aqui de Encantado. Sábado tem final do Amador e aqui vamos transmitir. Tem um tal de Ângelo que vai narrar lá, né? Vai ser, esse é um sonho. Nunca narrei uma final de Encantado, onde eu me criei, onde eu moro, né? A cidade do meu coração, né? Fiquei encantado até os 17 anos e... Como eu falei, né? Nunca me encantei por Porto Alegre, sou encantado por Encantado. Ano passado eu tive a oportunidade de voltar a morar lá. E agora, a partir do trabalho do Gabriel Farias com o irmão dele e com os amigos aqui da Trip, especialmente o Luiz e o Guto, sábado vou estar realizando um outro sonho, que é narrar a final do Municipal de Encantado, narrar nas Cabreúvas. Legal. Então, já narrei nas Cabreúvas. Conhece as Cabreúvas? É um estádio histórico, né? Estádio histórico, eu já narrei nas Cabreúvas para emoção regional, mas a final do Municipal de Encantado vai ser a primeira vez. Legal, é legal. Então a Trip vai estar fazendo esse grande trabalho. Já narrou lá nas Cabreúvas, certamente, né? Muito. Tá em casa. Muitos jogos. É. Sabe que a gente tem um momento que dá aquele boom. Começou a chegar os maus elementos aqui no estúdio. Eu tô ficando preocupado. Né? Eu quase levantei as mãos aqui. Já teve melhor ambiente. Mas assim, aquela coisa assim de qual é o momento que te marca o futebol. Eu tenho certeza que a minha história é um pouco diferente da maioria. A maioria das pessoas fala de Copa, fala, né, do futebol, sei lá, da dupla Grenal, do futebol europeu. Mas tem um ano mágico para o menino, para a criança, Ângelo Afonso, apaixonado por futebol, em 2005, que a gente teve o Lajeadense, o Encantado, o Estrela e o Guarani de Venâncio na Copa da Federação Gaúcha de Futebol, na Copa RS. Aquele ano foi mágico para mim, porque eu ia todo dia, toda semana, tu estava em jogo. Um dia tu ia no Lajeadense, outro dia tu ia no Encantado, tu ia no Estrela, sabe? Legal, aí o Esportivo, que também está próximo ali em Bento, a gente foi no Esportivo Encantado, sabe? Então, foi o ano da minha vida que marcou, assim, acho que despertou a minha paixão pelo futebol. Cara, que loucura esse esporte, que negócio magnífico, tá mexendo com uma região inteira. E foi o único ano, foi o último ano do Encantado como profissional também, mas eu fui muito lá nas Cabreúvas também como espectador, como torcedor, e agora voltar para narrar pela Trip vai ser muito legal. Até abrir um precedente, o trabalho dos guris é foda, é muito bom. É diferenciado. Vale esse destaque para eles aí, verdade, nas redes sociais. Não, muita qualidade. Agora tu entrou numa página aí que eu te acompanho muito, que é o Lajeadense. Conta para nós dessa paixão aí que o Rudimar passou para ti e tu... Fixou no teu corpo, inclusive, tá aqui, assim, isso, né? Tá aqui, ó, marcado na pele, porque... Tá tatuado. Tem tudo a ver, assim. Outra lembrança da minha infância tá no Velho Florestal, segunda divisão do Gauchão. Tu com fonezinho de ouvido e aí cabine. Foi que despertou não só a paixão pelo Lajeadense, pelo futebol, mas também pelo rádio. Porque se eu tenho uma lembrança, é assim, de olhar e ficar, assim, impressionado como tinha... Naquela época, o velho radinho, só se consumiu o rádio no radinho de pilha aqui, de pilha. O pessoal com radinho no ouvido, ou com fone de ouvido, e eu via que estavam ouvindo meu pai, assim, olhava pro lado, tá meu pai narrando, e aí eu olhava assim, gol do Leandro Guerreiro? Leandro Guerreiro de pênalti. Nunca vou esquecer. Hoje achou que eu ia infartar. Ele olhei meu pai vermelho, assim, ó. Eu narrando o gol dele. Ele começou a me olhar quase que pediu socorro. Só que ele tava aí comendo. Pai, eu soltei a voz. Só que assim, Leandro Guerreiro. E vendo o estádio vibrando aqui, assim, ó. Aí que eu disse, cara, que coisa impressionante o rádio, que fascinante. Meu pai tá falando aqui nesse microfone, o pessoal tá ouvindo ali, sabe, no radinho. Então foi ali que despertou toda a paixão pelo futebol, pelo rádio e pelo Lajeadense, né? E eu nunca deixei de acompanhar. Os 9 anos em Porto Alegre, sempre tentei me fazer o presente, né, no maior número de vezes possível, não só em jogos, mas em outras datas importantes para o clube. E voltar agora e estar mais perto do dia a dia do clube também foi algo fundamental. Sou sócio, sou conselheiro,
Né? E se é deixa, dono, já é dono. Se deixar, um dia a gente vai ser presidente, vice-presidente, mas vai estar sempre ajudando como puder, porque quanto mais a gente trabalha com futebol, e mesmo vivendo lá na realidade, né, dos gigantescos, Grêmio e Inter, realidade assim de dupla Grenal, que é outro patamar, que é outro mundo, a gente vê como é difícil fazer futebol profissional. Então, o Vale do Taquari tem que se orgulhar e tem que valorizar, tem que contribuir, tem que ajudar, né, para que a gente tenha sempre a manutenção, a existência de um clube centenário de futebol profissional. Né? Eu lembro do jogo de 76 aqui, Estrela e Brasil de Pelotas. Eu não vou esquecer, com o professor Marasca de Roca, 92 ônibus que vieram de Pelotas. Essa o estádio Walter Jobim, na época, hoje, né? Lotou. O Brasil ganhou de 1-0 gol de pênalti, gol do Hélio Fontana. Eu nunca vou esquecer. O Estrela Futebol Clube, Estrela, tinha um timaço. Mas foi uma invasão de Pelotas. Foi uma invasão de Pelotas. Essa história contada até hoje. Eu tinha 11 anos de idade. Você falou que não pode... Um jogo... É legal, o Estrela também teve uma história linda. A gente está em Estrela hoje, por isso que eu estou lembrando. E é o que eu digo, a marca na infância, né? Aquela camiseta bonita, uma camiseta branca com um estrelão no meio, assim, ó. Pô, cara, uma camiseta linda, calção branco, meio azul. Era um fardamento lindo, Estrela, assim, eu nunca vou esquecer. Brasil e Pelotas, Estrela, um jogo histórico, depois da dupla, o maior público da história do estádio Walter Jobim. É uma pena, né, que esses clubes, infelizmente, hoje não estão mais nativos. O Encantado, o Estrela, porque tem história. O Estrela tinha Eno Costa, Preguinho, tinha jogadores... E toda vez que a gente conversa com pessoas que acompanharam, claro, o Juarez, que tem aquela paixão. Tinha um volante que o Juarez, que era do nível do Falcão, ele jogou no Inter. O Falcão dizia, não, esse cara joga muito. O Juarez, o pessoal que tá vendo, que é da minha geração, ou até mais, vai lembrar, era craque, o Juarez era diferenciado. Ele, o Costa, um meia fantástico, Preguinho. Nossa, que tinha de jogador bom, jogador bom, aquilo Estrela, uma coisa fantástica. O problema é que o futebol ficou ainda mais caro, né? Muito. E aí ele ficou incompatível para muitas cidades, regiões. Por isso que a gente tem que valorizar quem está nativo. O amador se tornou caro, aí imagina para um caro profissional, para te manter estrutura, questão médica, enfim. Se tem assim, se dá esse destaque positivo, o Lojadense está se mantendo. É verdade. E agora, recente, foi 2012, 2013, que fez frente, venceu o Inter aqui em Lajeado, né? A Copinha, né? Exato. O campeão da Copinha. Recopa. Infelizmente, teve essa queda, porque... Tu viu o jogo? Essa frase é histórica. É, exato. Foi aí, né? Que show! Até hoje. Tu viu o jogo? E aí, tu imagina... Tem todo clube que faz, e eu, naquela oportunidade o Lajadense fez um investimento, né? Infelizmente, depois, se o clube não atinge, talvez, aquilo que projetou, tem um rebote, né? Goleador de gauchão, o Gelson Conte, em 91, né? Entendeu? E chegamos no limite para subir para a Série C, né? Eu sempre digo, ali seria o divisor de águas. Com transmissões, subido para a Série C, interativo, né? Tivesse subido para a Série C, até hoje, tenho certeza, estaria lá. Não estou dizendo aqui que subiria... Iria além disso, mas com certeza estaria na Série C, teria aporte, não teria caído no gauchão, chegou até o limite, infelizmente parou no River do Piauí, né? Então acho que esse é um marco também, negativamente na história do clube, mas tem que lutar para voltar lá. Mas é o que falta, talvez, assim, é a comunidade abraçar o Lajadense como muitas vezes abraça os clubes amadores, sabe? Porque o pessoal... O Lajadense precisa só de torcida, precisa de investimento, de quem está aqui. E temos potencial econômico para isso, né? Enorme. Falta abraçar um pouco mais a causa. Veranópolis, nossa, quantos anos está aí brigando 20, desse tamanho? 24 anos na primeira divisão com uma cidade com 23 mil habitantes. Exato. A terra da longevidade. Isso aí, então... só isso. Não, você deu um clube organizado que só jogava 3 vezes também, né? Uhum. Ele era o clube que fazia o que podia. Não tinha camisa de manga longa, porque não jogava no inverno. Brincadeira. Em Veranópolis, exatamente. Era de janeiro a abril, né? Janeiro a abril no máximo, né? Então é verdade. Bem lembrado. Mas torcemos pelo nosso Lajadense. Isso pô, aí. Dessa vez bateu pelo Vale, mas o Lajadense. A cidade, o Vale, tem potencial econômico de termos uma equipe competitiva na primeira divisão do futebol gaúcho. Temos, né? Temos capacidade financeira, o pessoal gosta do Lajadense. O Vale, esse ano, o Vale abraçou. Não foi o Lajadense. Era cara de Vesfália, de Imigrantes, de Roca Salles, de Encantado. O Vale veio Reuvado, todo para o estado. Me chamaram pessoal de Reuvado pedindo ingresso. É legal isso. Nunca aconteceu isso.
É uma viagem de Relvado a Lajeado, né? Então, ver quase 7 mil pessoas no último jogo foi marcante. Mesmo que o resultado não tenha vindo, todos nós que vivemos, que respiramos o Lajeadense, todos nós nos emocionamos, assim, porque, pô, e tem um dado que nem foi muito divulgado, mas é importante que quem acompanha diz para mim em podcast saiba, foi o ano que mais se vendeu camisetas do Lajeadense na história. Na história. Então, na assim, história. Ó, muita gente pensa, ah, futebol do interior tá morrendo, tá acabando. Esse ano a gente teve uma amostra que é possível resgatar, é possível reagir. E foi o trabalho continua. Foi uma comoção regional, né? A reta final. Foi legal. O Vale se envolveu, cara. Como nago há 33 anos no Lajeadense, eu nunca vi nada igual. Olha que eu já naguei Lajeadense brigando por título gaúcho. Brigando pelo pé, pelo gaúcho. O time de 91. É, 91, 93, com o Orlando Teixeira, que perdemos 5 pontos na reta final. O campeão da Copa Abílio depois. É, exato. Então é o seguinte, eu peguei o Ave Azul. Agora, o Vale nunca havia abraçado tanto a causa. Teve um apelo sentimental que foi uma coisa fantástica. Bah. Eu acho que uma das coisas que o Lajeadense fez nesse ano, que talvez era o que faltava, foi resgatar o DNA. Trazer o Gelson é colocar história no comando do clube. É que eu sou suspeito ele também. Eu muito mais. Eu sou amigo pessoal dele. Mas o Gelson Conte, ele é uma marca. Ele é uma identidade, entendeu? Ele é carismático. O pessoal ama ele de paixão porque é um caráter acima da média. E ele simboliza um tipo não, de ele é exatamente. Ele é a cara do clube. Ele é a cara do clube. Não adianta. É isso aí. E aí muito se diz, o santo de casa não faz milagre, mas o Lajeadense vai muito contra isso, né? Porque o Lajeadense tem muito dessa relação de família, de geração em geração, do pai para filho. Né? Talvez eu não teria essa relação com o Lajeadense se não fosse meu pai, e assim a gente vê também os Giovanelas, né? Várias gerações passando de pai para filho sempre, e a gente ainda tem isso hoje no presidente Everton, né? E os jogadores, né? Jogou lá com o Gelson e hoje com o filho Luca, que renovou também para essa copinha, e o Gelson treinando está muito ligado a isso. Pô, a gente viu o Gelson às vezes na arquibancada, desempregado, né? Tendo feito um grande trabalho em alguma outra equipe, e por que não no Lajeadense? Por que não treina no Lajeadense? Então, e ele ama o clube, né? Ele ama o clube. E muito desse ele vive apoio. O clube. E esse momento é o que precisa. E aí que tá, e muito desse apoio, desse apelo, tem ligação com isso. Daqui a pouco fosse outro treinador, um cara de fora, fossem outros jogadores. Tinha jogador de fora, beleza, tu não vai montar um grupo só daqui, mas tinha muita gente já com alguma ligação com o clube e jogadores que vieram de fora, mas estavam no segundo, terceiro, quarto ano de Lajeadense. Isso tudo contribuiu para esse ano histórico. Ainda que sem o acesso, mas um ano histórico por todo esse engajamento, por toda essa mobilização. E o recorde de público na nova Arena Ave Azul. Né? Nem no jogo contra nem na copinha final com o Alessandro e todo mundo com apelo, não teve tanta gente no jogo. Incrível, né? E assim, no meio de tudo isso tem a nova Arena, o pessoal fez adaptando com tudo isso, teve as evoluções. Mas eu acredito que a base está sendo montada agora. A gente torce por ter mais atrativos futebolísticos aqui em Lajeado na primeira divisão. É passageiro, vamos lá. A gente está passando por uma fase que está aí agora uma copinha para o pessoal prestigiar, que como campeão, né, o campeão vai à Copa do Brasil, e daqui a pouco já tem um grande jogo de Copa do Brasil ano que vem aqui no nosso Vale do Taquari. E uma campanha de destaque, como a gente viu em outros momentos, outros times fazendo, 15 de novembro, semifinalista, para usar um exemplo daqui. Agora recente, o Avenida. É, um jogo contra o Corinthians. O Avenida abriu 2-0 contra o Corinthians em São Paulo. Tem imagens históricas. Todo mundo vai lembrar disso. A torcida do Corinthians, apavorada. Que time é esse, né? Que ninguém conhecia no Brasil, em São Paulo e... Está aqui fazendo 2-0 no Corinthians. Financeiramente teve um aporte aí para longo prazo. Vamos saudar essa galera que está aqui. Ó. O Luiz, que é a nossa voz do além de sempre. O Guto. O Gordo, que chegou agora. O Gordo, passando a bola. O Gordo. O Rudy está louco de dar uma entrevista lá quando passar a bola voltar, tá? Vai pra agenda? Eu nunca fui convidado. Não, mas calma. Assim, a gente precisa ver aquela ordem, ó. Primeiro velho, depois... Tu é o segundo melhor da família, tudo tem essa vez. O Guto, próxima transmissão comigo, eu não falo, então. Ah, tá. E o Gordo também, ó, todo mundo. Luiz, a galera é fera demais, né? Não. Sabe que a primeira reunião com eles estava o Luiz e o Guto. Aí eu, meu nome é Luiz, eu, tá, mas quero me enlouquecer, né? Aí eu, depois ficou mais fácil, né? O cara da agenda mais difícil do Vale do Taquari.
Pra encontrar o Ângelo numa segunda-feira à noite, olha, por isso que Chuck tá chovendo desse jeito nunca, aí, olha. Nunca só. Encontro ele, imagina vocês. Se eu nunca encontro ele, procuro, não acho. Mas... E hoje foi certinho, porque semana que vem tem jogo da dupla Grenal, na segunda-feira, só... né? É, segunda-feira. Aí já fica única. Impossível. Eu já sou o quê? Aqui, já tá fora, já... ali certamente. Inter e Havaí, segunda que vem. Vou botar nesse também. Inter e Havaí. É um jogo aquele... Não, mas é o jogo, mas é, tudo bem, mas é o jogo que o Inter gosta de perder, né? É, eu ia dizer, esse é um jogo pra perder. É um jogo pra perder. Mas assim, é, futebol... Cuidado que o Inter gosta de perder jogo assim. Aí pega o Atlético Fluminense, eu falei, desde que reinauguraram o estádio Beira-Rio, o Internacional é catastrófico, jogo decisivo em Porto Alegre. É os jogos que eu tenho medo. Aí, entendeu? Não, agora vai. Contra o Atlético Paranaense, lembra? Não, agora vai. Em casa a gente conversa. Resolve. E aí vem com o Melgar aqui, e não é só, até Grenal, né, cara? Não tem. O Inter, aí contra o Fluminense não perde 13 jogos. O Inter tá ferrado. Vai lá e foi um passeio. Contra o Galo nem Mineiro, eu narrei o jogo, parecia que era Inter contra o Fero Carril lá de Uruguaiana. Maior goleada, né? Sim. Maior goleada. Não, mas é, e aí o Inter, vai lá e perde. Eu larguei contra o Fortaleza, leva 3. O Inter, infelizmente, nos últimos anos é assim. A torcida já sabe, com quem é e pior que é. E é psicológico isso. Não tem outra explicação. Não tem nenhuma. Eu falei com o Anjo, não pode ser. Contra o meu gato tem que ganhar uma das duas. Tem que fazer pelo menos um gol. Tu pode perder o jogo, tem que ganhar uma. Podia levar 3-0 lá e ganhar de 1-0. Não, mas ganhamos do meu lugar. Não ganhou do meu lugar. Não tem, né, cara? E não é. E é todo ano você repete, né? Que perdeu pro constante. O Globo esse ano. Como é que tu vai perder uma vaga pro Globo, né, cara? Não. Daqui a 100 anos não vai, tu vai dizer. Entendeu? Não é. Tudo bem. Mas, Ângelo, nessa tua carreira, não vou usar a palavra curta porque tu é jovem, mas já é experiente. Quais aí as gafes ou situações aí que. Não sei se não posso dizer constrangedora que tu já passou aí. Ah, você tem que pensar, porque tem. Né? Tem que voltar ali na. Rebobinar um pouquinho a fita. Ô, Jason. Mas assim, o que eu posso dizer? Teve um jogo que eu lembro, pô, aí tem muita daquela coisa assim do. Um cara amigão nosso, mandar um abraço pra ele, Thiago Fabrício. Ué. Né? Pois, essa também é um puxão de orelha do Rudimar como colega de trabalho, não como pai. Um encerramento de transmissão no Forquetense. Thiago Fabrício fez lá alguma das gracinhas dele e me tirou do ar. Né? Eu comecei a rir, gargalhar não, e era bem a hora de conduzir o encerramento da jornada e tal, encerrar o trabalho e só gargalhando e tal. E aqui, pô, depois tava ouvindo, né? Não tive esse azar ainda, o cara tava ouvindo. Né? Aí deu um puxão de olho, que feio ficou e tal, não sei o quê. Não consigo nem, né, ler o texto dos anunciantes direito e tal. Só que quem tava lá na hora entende o motivo da risada, coisas que tu não pode explicar no rádio, né? E sabe que no rádio tem muito essa brincadeira e às vezes o teste de fogo, especialmente com quem tá começando, né? Aquela coisa de vamos tentar desvirtuar o cara, fazer uma palhaçada, ver se fica nervoso, ver se começa a rir. E é sem dó, né? Sem peninha. Tá começando? Eu tomo do falecido J.R. Machado, uma lenda do rádio, né? Independente, 43 anos de rádio. O jogo na montanha, na década de 90, o Jamelli era um meia do Santos. Vocês já ouviram falar do Jamelli? O Jamelli jogou no Santos muito tempo. E lá já tem o Gemelli que vende sorvete, a sorveteria. E o Jaci Preto, só que o Jaci é o seguinte, cara. Você não perdia a piada. Quanto larga, já devolve. E eu, na montanha, nunca vou esquecer, num caminhão, eu sentado no caminhão para narrar o jogo, daqui a pouco o J.R. Machado entrou. Para Artesil, até vou usar, né? Nem existe mais empresa, eu acho, hoje. Para Artesil, olha o gol. Tá, gol. Gol do Santos, Gemelli. Santos 1, São Paulo 0. Daí o Jaci, o cara vendeu. A sorveteria e tá jogando no Santos. Mas isso na época, o Jaci me largou no ar. Ô, JR, ele vendeu a sorveteria. Pai, eu pulei do caminhão. Aí, não, mas tem mil histórias. Aquelas coisas assim, cara. O Gemelli e o Jamelli. E aí se controla como? Não, é que o Jaci ele é muito rápido. O reflexo dele é muito rápido. Teve outra também, não vou nem citar o nome do colega, que, pô, na madrugada da Grenal, assim, cidadão tinha um. Né, foi lá comer um lanche e tal, comer um roladinho de salsicha. E no que foi morder aqui um roladinho de salsicha, sei lá o que ele fez, que a salsicha desceu direto, assim, aí, engasgou na garganta. E o cara começou a tossir, assim, imagina. Meio que, né, tentar forçar, né?
colocar para fora. E eu apavorado que o recém tinha começado e o cara mais experiente, agora o que eu faço? Vou ajudar o cara? O cara vai morrer engasgado. Ou eu preencho aqui. Tem muitas histórias com o Belk, né? É, brabo. É, o Belk fazia as coisas no ar assim, hoje não. É, o anjo chorava com o Belk. Inacreditável. É uma pessoa de não, no coração, de coração do tamanho do mundo. Só que o Belk é uma enciclopédia. Tu contar o que ele fez em rádio já, tu escreve um livro e a Feira do Livro em Porto Alegre, tu vende tudo. Você é um cara para tu trazer aqui e fazer uma temporada só com ele, assim, cara, histórias do... É, eu vi ele falando em fazer stand-up agora. Mas, cara, o meio que é uma lenda, cara. É uma lenda. Ô, Luiz, deixa eu ver se eu vou acertar agora de sobrenome, tá? Eu vou aprender, tá? Rony Schwarzbold. Meu Deus. Isso aí. Rony, né? Essa é uma manha que o cara pega no rádio, né? Não te complica, não. Usa só o primeiro nome. Eu tenho um colega de rádio, o Carioca, que manda abraço... O pessoal participa das promoções do Carioca. Os nomes, o sobrenome alemão. Ele não acertou um até hoje. Ele não acertou um. E pior que ele fala, Carioca só de Jason. É Bergionga, né? Berg, não sei o que lá. O Carioca, né? Vai falar alemão. Se o Carioca fala só chama o primeiro nome. Eu já me acostumei. Casei com alemão, né? Não, mas tu sim. O Carioca ainda não está adaptado. Mas olha só, assistindo essa dupla top no aeroporto em Guarulhos, rua Cuiabá. É o teu pai, Luiz? É, né? Mas um grande abraço. Que figura, meu. Eu tive uma dessas foi, aí de... Que de, foi... De... Ó, ele vai poder usar isso depois na justiça, tudo bem. Mas ele foi nosso assistente também, né? Numa transmissão dias atrás. Mandou muito bem, pô. Tava lá na cabine, nos assessorando. Ele tava aqui com nós esse também. Esse também, tu sentar com ele, ter uma resenha. É. E geografia na cabeça, né? Ele conhece o norte, que nenhum cara que mora no norte conhece tanto o norte quanto ele. Ele sabe quando é que sai a estrada, para direita e para esquerda. O jacaré tá ali, a onça tá lá, ele sabe tudo. Ele tá indo para Cuiabá agora, tá girando aí ainda, Luiz? Oh, que figuraça, ele veio aqui. Em todas. Pô, foi no... Claro, na última vez ele teve aqui. Quando ele, claro. Ele não retornou ainda. Que figuraça. Tá sempre nos acompanhando também. O nosso careca da van parte 2, né? Exatamente. O papo tá bom. Tá ótimo. Mas a gente vai encerrando. Tem cerveja ainda? Claro que tem. Pode ser. Claro que tem. O chopp da salva aqui, ó. Tá aqui a saideira. Abraço, vamos, Giovanella. Vamos, Joãozinho. Capricha aí na cota aí. Um grande amigo aí, parceiro. Cara, é outro, assim, tentei muito trazer ele, mas a agenda cheia. Bem encantadinho ele, velho. Tá na lista. Pô, teve uma segunda-feira que tava marcado. Ele me ligou em cima, pô, desculpa, não vou poder. Mas, não, tranquilo. Pior que a agenda dele é carregada. Fica pra uma próxima, certo. Mas enfim, muito receptivo aí. A Salva é nossa parceira aí que a gente tá alinhavando algumas parcerias pra segunda temporada. A gente encerra hoje a primeira temporada, a gente vai vir com novidades, com muitos trabalhos. Enfim, pessoal aí pode seguir acompanhando aí o canal, vai ter alguns cortes, alguns trabalhos em cima dos episódios que nós fizemos. E, cara, isso é um projeto que eu tenho, tava em mente há muito tempo, mas só saiu porque a galera da Trip aqui é sensacional. Abraçaram junto a ideia, a causa. E não dá pra elogiar muito, né? Senão eles vão ficar mascarados. Estão andando muito fazido. A unha cresce demais, né? Mas enfim, pô, o Luiz aqui acompanhou todos os episódios, a gente correu bastante, mas eu fico mais feliz ainda de todos que eu convidei, todos vieram, aceitaram, o Rudy tá aí duas vezes, tá o Ângelo não, tá moral, infelizmente ainda a agenda não bateu, mas fiquei muito feliz que deu certo agora, mas cara, a gente vai fazer uma segunda temporada ainda mais top e a gente tem outros projetos aí que vamos envolver vocês aí. Cara, uma última pergunta. Vocês já fizeram alguma jornada esportiva junto? Claro, pela emoção do Plex. A estreia dele como narrador com 15 anos, ele fez o Caxias nos pênaltis. Caxias e São José. E eu estava narrando o Grêmio na Arena com o Ipiranga e Erechim, uma coisa assim, né? Foi isso. O jogo eu não lembro. Tá. Eu estava no Caxias. E tem uma cena muito legal. Eu me emocionei no primeiro jogo, não só por ser o primeiro jogo. Olha quanto foi o jogo. Mas foi para os pênaltis e o... goleiro do Caxias pegou 4 pênaltis. Quem era o goleiro do Caxias? André Sangalho de Encantado, Sangalho, amigo dele. Que é de Encantado, nosso amigo até hoje lá. Ele pegar 4 pênaltis no dia a dia do clube. E até hoje o André Sangalho, o irmão dele, toda hora estão lá com o CD, com a narração. Ele tinha 15, dos 4 tinha 15 pênaltis. Anos. Porque qual é a probabilidade de um goleiro pegar 4 pênaltis? E ele sendo conterrâneo. E do goleiro pegar 4 pênaltis sendo teu amigo, teu conterrâneo, no teu primeiro jogo, narrando no rádio. Né? Então, Caxias era pra ser, né? Era pra ser.
Impressionante. Mas, enfim, sempre foi uma resposta. Mas profissionalmente, aqui eu falei pai e tal, né? Mas profissionalmente sempre foi uma relação. A gente consegue separar, né? O profissional e o pessoal tranquilo. Pelo menos de minha parte. Eu não vou nem perguntar em quem tu te inspirou. Não tem como perguntar isso. Sim, mas eu não tenho quase nada do Rudimar. Acho que tu, que é um cara do rádio, a gente tem estilos diferentes até. Eu acho que a gente tem que desenvolver muito isso. E eu vejo muito nos novos narradores, com quem quer ser narrador, aquela coisa da inspiração. Mas tem que cuidar assim, ó. Para não pegar bordão de quem já está no ramo. Para não virar uma cópia, né? Uma coisa é a inspiração, a referência do que é a carreira, mas não pode começar a copiar o cara, né? Até porque isso não costuma ser bem visto no mercado e muito menos por quem é copiado, imitado, né? Tem pô, o Haroldo de Souza aí, que é um cara que se dá muito bem com a gente, foi meu colega por 9 anos e eu aprendi muito com ele. Mas se alguém copiar o Haroldo vai ficar ofendido, não vai ficar lisonjeado. O talento do cara, o trabalho do cara, ele que marcou determinado bordão. Então, fica esse toque também para o pessoal que quer seguir nessa área. Rudi, obrigado aí por mais uma vez aceitar o convite. Tamo junto. Ângelo, tamo junto. Sensacional aí ter vocês aqui com a gente. Obrigado. Pessoal, o episódio está disponível lá. A gente vai seguir aqui trocando uma ideia. O nosso happy hour, né? Seguir com o bate-papo aqui. Obrigado pela audiência de todos. Diz para mim. 10º episódio, obrigado pela audiência e em seguida vem a 2ª temporada.